Eu comecei aos poucos, mas com um objetivo claro. Aí todo mês contribuía um pouquinho mais e fui vendo aquilo render. Mas o melhor é que eu não estava sozinha. E é muito bom ter com quem contar, porque juntos podemos ter mais rendimentos. Investir com o Sicoob também é assim. Pra você. No Sicoob, todo mundo pode investir e fazer o seu dinheiro render muito mais. Gostou?